O Mob chegou com tudo que você precisa pra se mover por aí. I like to Mob, Mob, yeah, like to Mob. I like to Mob, Mob, I like to Mob, Mob, I like to Mob, Mob, yeah, like to Mob. I like to Mob, Mob, I like to Mob, Mob. Mob completo a partir de R$35.990. Se você gosta de se mover, vai gostar do Mob. Vá a uma concessionária Fiat e faça um test drive. Mob, Mob.